Peitoral, velho. Meu peitoral tá. Tá, beleza. Tá 250 ainda. 255. Isso. Tá. Aí, Inverne. É... abre o mapa. E na parte. Pra sudeste. Tá? Porra, aí fudeu. Direita ou esquerda, pô? Sudeste é o caralho. Direita embaixo, direita embaixo. Perfeito. Tem um NPC que o símbolo dele é uma. É uma. É uma pedrinha azul. Tô vendo, é esse aqui. Da cor do SMzinho.